empreendedorismo. E é muito legal quando as pessoas comentam, porque isso também gera outros aprendizados para as pessoas que estão lá. E é bem, bem bacana. E as marcas hoje estão procurando também esse formato de brand content. Então, eu acho bem bacana. A gente faz um misto, porque eu sou jornalista, a equipe é composta por jornalistas, e a gente tem um trabalho inicialmente jornalístico, de pensar que pautas são interessantes, que assuntos são relevantes. Depois a gente conversa muito com a nossa base, então tem leitora, seguidora inscrita no canal que manda muita pergunta, que manda e-mail, a gente responde todo mundo e vai pegando que dúvidas são essas, que temas são esses que precisam ser falados. E a gente tem um lado muito analítico também, de entender quais são os assuntos que performam melhor, quais são as tendências, o que está sendo falado naquele momento, como que palavras-chave estão sendo utilizadas e de que forma a gente pode usar isso para construir um conteúdo relevante. A nossa premissa sempre é o conteúdo. Eu brinco que o conteúdo tem que ter carne, ele não pode ser aquele conteúdo commodity geral que você encontraria em qualquer site. Tem que ter algo relevante, que inspire, que traga algum tipo de serviço de utilidade para quem vai ler aquele conteúdo. Então, a gente segue um pouco esse fluxo, tanto de pensar em temas de forma jornalística, quais são as pautas, quais são os temas do momento, o que as nossas leitoras e seguidoras querem ouvir, e também olhar de uma forma estratégica, de forma analítica, muito dado mesmo, para conseguir montar uma pauta que vai ser completa ao longo do tempo, considerando todo o nosso universo de conteúdo. A gente tem alguns territórios, né, tanto de empreendedorismo, quanto de carreira, de organização financeira, dívida, investimento. A gente organiza uma pauta mensal sempre para criar isso, de garantir relevância para todos os nossos públicos. Bom, a base do meu negócio é conteúdo, então é a parte mais importante no trabalho mensal, no planejamento e tudo mais. Então, assim, o que a gente quer é likes, na verdade, né? Então, assim, para criar esse conteúdo com tanta concorrência, porque hoje em dia a gente tem, assim, conteúdo o tempo inteiro invadindo o nosso e-mail, as redes sociais. Então, assim, como se tornar atraente, se destacar. Então, assim, tem que ter alguma emoção envolvida no conteúdo e informação. Então, a gente tenta fazer uma mescla de... Tem que ser divertido, tem que ser emocionante, a pessoa tem que refletir. Tudo envolvendo o assunto do mês, que a gente define um tópico central ali para se basear em todo o resto. E dali causar essa emoção e se diferenciar. Então, assim, tem um planejamento de pelo menos um mês antes do conteúdo que vai ir ao ar, baseado em todas as redes sociais, vídeos, o que a gente vai fazer. Esse post é o quê? Para interação. Este post aqui é para compartilhar. Esse post aqui é para informação. Então, tem categorias durante toda a semana. Então, assim, acho que depois de determinado tempo, a gente acaba tendo muitos insights por causa de dúvidas, como a Carol falou, que assim, já conhece a tua base, tu já tem uma comunicação muito direta com eles, então é muito fácil saber o que eles querem. E aí, só que às vezes eles querem, como que a gente vai entregar e que eles se atraiam por aquilo que a gente vai entregar? Então, olha, digamos que o trabalho não é mais uma coisa tão simples, é só jogar qualquer coisa e o povo vai gostar. Hoje o povo está exigente pela concorrência, então dá um trabalhinho ali, ó, bonitinho, mas é uma delícia depois que dá certo. Não, é isso aí. Hoje, a gente estava falando aqui, né, produzir conteúdo parece uma coisa simples, né? Às vezes a gente vê um vídeo, fala, a pessoa gravou, fez, não sabe o quanto ela teve que pesquisar, ela teve que se aprofundar, ela teve que analisar todas as métricas. Então, é um trabalho que tem que ter muita dedicação. Eu queria só fazer uma pesquisinha aqui. Quem que está aqui que tem canal no YouTube já? Tá? E quem aqui que quer ter? Que está querendo ter? E quem aqui é empreendedor? Vamos lá. A maioria, tá. Então, acho que é mais aí empreendedores. Que canal vocês assistem aqui? Quem vocês se inspiram? Começa de lá pra cá, então você, Má. Olha, eu, por exemplo, o que eu não assisto é de finanças. Eu procuro não assistir canal do meu tema. Claro que eu acompanho, né? Eu tenho que ver o que está acontecendo, mas eu não sou, assim, telespectadora de canais de finanças, para evitar aquele, assim, por exemplo, a gente pega manias, a gente pega algumas gírias, alguma coisa de assistir, né? Então, assim, meu medo é acabar virando uma cópia sem querer de algum tema, de algum parceiro que é de finanças. Eu vou para temas bem diferentes, assim, tipo, se for de finanças, eu procuro fora do Brasil.
de referências, assim, ah, o que estão fazendo de canal e tudo mais, mas é mais para os meus, assim, informação de empreendedorismo, acompanho a Patrícia. Ó, oh, que legal! Empreendedorismo, lifestyle, assisto bastante, e de tudo isso eu consigo tirar inspiração para o meu trabalho. Mas nada muito específico, assim, porque não dá tempo para ficar assistindo YouTube ultimamente. Olha, eu também, a gente teve essa conversa até recentemente, nós duas, é difícil seguir um canal de finanças, porque não tem jeito, você tem temas, você tem expressões, e quando você vê, você acaba perdendo um pouco da sua autenticidade, é uma coisa que você tem que acompanhar o que está sendo feito, mas não são canais que eu sigo. Eu sigo. Patrícia, adoro. Empreendedorismo é parte do negócio, é o que a gente faz, né? Então, acho que é um canal super relevante. Eu adoro canais de humor, tipo da Maíra. Adoro Maíra Medeiros. E eu gosto muito... Fugiu. Eu tava aqui pensando, falando assim... Ah, e obviamente, Olga. O Think Yoga, eu adoro o canal do Think Yoga. É um conteúdo produzido com muita profundidade, com muita pesquisa. É um canal que eu adoro ver. Acabei de gravar um vídeo com elas. É um canal também que eu acho muito especial. Eu gosto de pegar pontos relacionados, sabe? Universo feminino, universo empreendedor, mas fugindo daquele óbvio, sabe? Do feminino, não vamos falar de moda, beleza, casamento, maternidade. Deixa eu ver que, tipo, que outros conteúdos estão sendo produzidos. Esqueci. Eu ultimamente também adoraria acompanhar mais, mas olha, a gente dá tanto trabalho para produzir o próprio conteúdo, mas é importante acompanhar. Eu acompanho alguns canais. O que eu mais gosto é a Mary Froleo, que é uma... Eu adoro, uma americana que faz muito assim, eu me inspiro. E, lógico, mantendo sempre o que as meninas falaram aqui, que eu acho importante. Você não pode perder a sua autenticidade. Então, acho que você pode ver outras pessoas, mas você tem que sempre ter a sua essência ali. Porque eu acho muito importante. Acho que o público sente essa conexão de quem é verdadeiro, de quem está lá, está fazendo de coração, sabe? Está fazendo uma coisa que acredita, né? O primeiro a acreditar no conteúdo tem que ser quem produz o conteúdo, né? Que senão... Como é que você quer ter uma audiência se você não acreditar no que você faz? Então, a Mary Froleo, para mim, é uma grande inspiração. Bom, o problema para mim é ainda pior, porque eu produzo conteúdo e a gente tem muitos youtubers da Influ. Então, acaba que eu tenho que assistir os youtubers da Influ, que quando lançam uma campanha nova, a gente tem que ver todos. Paulo, coitado, não aguenta mais ver o vídeo. Então, aí eu fico mais no humor mesmo, gente. Eu gosto de ver umas coisas para dar umas risadas. Porque na hora que eu paro realmente, e vejo de Vetona também, que eu amo, mas minha voz parece, né? Quase, só que eu não canto. Então eu fico mais no humor, então não tenho nenhum canal específico. Às vezes quando eu quero chorar, eu assisto American Got Talent. Acho incrível aquele povo que aparece do nada e faz aquela... Me emociona muito esse tipo de conteúdo, eu gosto muito. E antigamente, lá atrás, quando eu pensei em fazer canal, eu assistia a Valley Girl, que é uma empreendedora do Vale do Silício, que ela que fez realmente muito conteúdo entrevistando empreendedores lá no Vale do Silício. Então, ela que me inspirou a começar meu canal. Enfim, mas é muito recomendado, eu vou assistindo e vou deixando o YouTube me levar. É isso. Bom, e a parte mais difícil para monetizar um canal, né? Porque a gente está falando aqui de produzir. Produzir já dá um trabalho tremendo. E quando a gente tem que ganhar dinheiro com isso, hein? Como é que é? Quem quer começar? Vai daqui para lá ou quer que eu comece? Então, eu vou falar da minha parte. Eu acho que é assim, gente. Monetizar é uma das coisas mais importantes, porque senão vira um hobby, né? E quando você começa a ganhar dinheiro com o que você produz, primeiro, você tem que produzir um conteúdo de qualidade, né? Relevante. E você precisa levar algumas ações e algumas coisas diferentes para as marcas. Porque eu acho que também quem fica esperando as marcas baterem na porta e tudo cair meio do céu, não acontece assim, né? A gente tem que correr muito atrás, levar formatos diferentes, ver onde a gente pode agregar para o público e para a marca. Porque eu acho que também a marca precisa ter fit com o que você faz. Não dá só simplesmente para você falar, ah, vou vender para uma marca que não tem nada a ver comigo, que não tem nada a ver com o que eu faço. Então, todas as coisas que eu monetizei, o ano passado eu dei uma entrevista muito legal para a Globo, falando como monetizar, né, um canal no YouTube. E é exatamente isso. Acho que as ações que mais deram certo, no meu caso, foram brand content, que é o quê? Você criar uma ação de conteúdo customizado para aquela marca, né? Eu acho que isso funciona muito mais do que só uma publicidade, quando você só cita a marca ou fala da marca. Porque aí você encaixa e você faz uma coisa muito mais real, né? E as pessoas que estão assistindo entendem muito mais a mensagem e você se conecta, né? Você consegue fazer essa conexão da marca com o público. Então, acho que é o que mais funciona. Bom, eu posso falar por mim e pela Influ, né? A gente
faz justamente essa ideia de o brand content, como a Patrícia falou, mas vai muito do que o cliente quer e ele vai testando o que funciona para ele. Então, se ele quer 50 influenciadores, ele vai fazer 10 assim, vai fazer 20 assim. Então, vai depender do objetivo que ele quer. Ele quer só branding para aparecer do nada, para não parecer que é um publi, ou ele vai para a Thalita, menina executiva. Eu não foco muito nessa questão da monetização nesse momento. Eu nunca foquei, na verdade, porque eu sempre fui executiva. Então, eu gosto de criar meu conteúdo muito livre, porque muita marca me procura que não tem nada a ver comigo. Aí eu não faço. Quando eu faço campanhas que seguem todas as minhas redes sociais. Então, eu tenho o Startup Stars, então já começa a fazer um link building para a pessoa. Dali, você começa a gerar leads daqueles links. Isso é muito legal, porque as marcas não conseguem leads, às vezes viram muito branding. Então, dentro do meu próprio blog, eu consigo geração de lead. Aí eu faço como se fosse uma campanha agregando a carinha de Thalita e o Startup Stars. Então, eu vou atingir públicos diferentes, porque vocês não acreditam, nem todo mundo que segue o Startup Stars segue Menina Executiva, porque são coisas diferentes. Então, eu consigo pegar um leque para essas pessoas e fazer vários conteúdos junto com o próprio cliente. Então, eu faço algum conteúdo que eles mesmos falam, Thalita, vamos explicar o que é MVP. Foi um cliente que me pagou. Ele mandou um texto, eu falei, gente, me pagaram para fazer um vídeo para vocês e vou falar sobre MVP e vamos ver se eu aprendi, se eles me ensinaram direito. Cara, você tem que falar a verdade. O cara vai saber que tá pago. Se você não liberar ali que é pago, vai ficar parecendo um estranho. Então, toda vez que eu faço um vídeo pago, eu tenho essa preocupação de falar, olha, eu fui chamada, fui contratada, fui incluída. Porque, realmente, se você não fala isso e a marca, né, se aproveita de se mostrar, então, todo mundo que me conhece, que me segue, sabe que eu tenho a cara de pau dizer, olha só que maravilha, tô me pagando para falar dele. Aí, a galera tem uma retenção altíssima, porque sempre sabe que no final tem um presente. Que eu sempre falo, ó, pra fazer um negócio comigo, também tem que dar um brinde pra minha galera. Aí a galera fica pro final, geramos leads. Então é muito divertido poder também escolher o anunciante, como a Influ é a minha base principal financeira de estabilidade da minha vida emocional, porque eu gosto muito de ir pro escritório do meu povo, lindos. E aí eu faço isso. Então eu escolho realmente as campanhas que quero fazer, escolho os clientes a dedo, para quando eu fazer um negócio que eu vou me envolver do comecinho da história até o final. E depois de um ano, eu fui lembrar de tirar o link depois de um ano e meio. Eu tinha tirado 2.500 cliques pro cara lá, eu falei, peraí. Vamos tirar esse link do ar, se você quiser que a gente continue. Porque a gente esquece, a gente se envolve tanto com as campanhas, que aí, sei lá, 2.500 cliques gerou 1.500 leads. Olha que loucura essa conversão. Então foi muito lead, eu falei, agora você vai ter que me pagar. É assim. Pra gente é muito processo monetização. Então tem desde um lado de realmente acompanhar o mercado e ver que formatos inovadores, que histórias diferentes, que entregas diferentes, como você casa o on e o offline, onde eu posso de fato criar valor para o anunciante. Então, e branded content é realmente chave no tudo que a gente faz. Tem um trabalho muito grande nosso de criar projetos, de com base em tudo, toda essa pesquisa, desenvolver projetos novos com base no que as nossas leitoras querem ouvir, que assuntos são relevantes para elas. Tem o lado de receber muita demanda de marca, que a gente filtra. Ainda mais sendo um negócio de finanças, eu realmente só consigo trabalhar com marcas que eu gosto, que eu acredito e que fazem sentido para o nosso público. E aí tem um lado que é ter realmente um comercial muito forte. Sabe, tem que ter uma estrutura comercial, seja interna na equipe, seja um agente, uma agência, alguma coisa que realmente te apoie para levar todas essas propostas para fora, porque senão você fica realmente em casa esperando as propostas surgirem e se está uma semana boa no mercado vão surgir algumas propostas, senão não, e o negócio precisa continuar virando. Então tem que ter uma estrutura profissional comercial também para garantir que os nossos projetos vão para frente e que o mercado vai se lembrar da gente na hora que estiverem fazendo projetos onde a gente tem um fit. Mas o principal realmente é ter essa identificação com o nosso público, a nossa mensagem. Então, por exemplo, título de capitalização, a gente não trabalha. Não trabalha, sabe? São empresas que eu não acredito no produto, eu não faz sentido para o meu público, eu vou estar traindo o meu público se eu aceitar uma verba de uma empresa de capitalização, ainda que seja para não falar sobre capitalização, sabe? Então, de que formas eu consigo sobreviver, tem muita marca no mercado, eu posso garantir que a gente continua crescendo sem precisar abrir mão de integridade, ainda mais num assunto tão relevante, quando a ética é tão importante quando a gente está falando de finanças pessoais. Então, tem uma preocupação ética também muito grande de garantir que aquele conteúdo que vai ser monetizado é algo que, de fato, vai fazer sentido para o nosso público, tem que ser relevante, senão ele não tem engajamento. Sabe que o formato vai ser adequado. Então, tem marca que procura a gente e fala assim, ah, quanto custa a impressão? Quero colocar um banner no site. Eu falo, você não vou vender um banner no site para você.
eu não vendo, porque todo mundo tem adblock. Gente, quem aqui usa adblock? Pessoas têm, você não usa mais, você não vê mídia nesse sentido. A questão está muito mais em passar uma mensagem, contar uma história, levar um conteúdo, trazer formatos especiais que só podem ser viabilizados por aquela marca. E aí sim é um conteúdo relevante que vai ter engajamento, vai ter retenção, é bacana para a marca, é bacana para as leitoras, é bacana para a gente, tem que funcionar para todo mundo. Bom, eu acho que a parte mais difícil de monetizar é você criar uma identidade do seu canal ou do seu site. É conseguir se posicionar no mercado com um foco, o que eu quero. Então, assim, por mais que às vezes pareça fácil, eu quero falar de finanças. Dentro de finanças, tu tem que ter um posicionamento. A gente tem vários canais hoje em dia que falam de dinheiro. Se a gente for falar disso, a gente coloca tudo no mesmo pacote. Só que quando você começa a olhar cada um deles, você entende que cada um tem um nicho ou um estilo diferente de falar. Então, no momento que você entende, eu quero falar de tal jeito, essa é a mensagem que eu quero passar, esse é o valor que eu quero passar, eu acho que não é tão simples, mas quando você chega nesse momento, você se posiciona no mercado. E aí você já facilita um pouco essa transação, assim, tipo, beleza, esse é meu público, as marcas vêm, te procuram e tu já sabe o que tu pode oferecer pro teu público. Então, assim, chega com... Tu consegue filtrar um monte de propostas ou até ir atrás da empresa certa. Se tu não sabe quem é teu público, o que você tá vendendo, o que eles estão buscando, qual a mensagem que você tá passando, fica impossível fazer um negócio que vai funcionar. Porque você não sabe nem o que seu público quer e nem aceitar, essa marca tá bem, essa marca não tá, eu quero ou não quero. Fica só negócios. Mas, assim, é a essência de entender... O que eu estou vendendo, o que eu estou passando e como acho que a maioria da gente aqui mete a cara, como a nossa marca tem muito da gente. Então, assim, tenho que entender quem é a Mayara que está lá falando. O que a Mayara acredita, o que a Mayara vende, o que ela prega, o que eu quero ensinar para vocês, entendeu? Então, assim, o título de capitalização é meio que unânime na área de finanças. Tem várias coisas. Aconteceu também de me procurarem e dizer assim, olha, é para divulgar uma construtora para comprar um apartamento financiado. Aí, assim, vários canais de finanças já negaram. A gente vai te pagar uma boa grana. Aí tu fica pensando, mas onde foi que eu errei com a minha comunicação que chegaram com essa proposta, né? Dizer assim, tipo, os outros negaram uma boa grana, você vai, a gente te oferece. Então, assim, não tá de acordo com os meus valores, principalmente o sinal que a pessoa me falou. Duas pessoas já negaram na área de finanças. Então, assim, quando tá em paz e alinhado com seus objetivos e valores, fica mais fácil de fazer a parte comercial, eu acredito. Só tem uma coisa que eu queria adicionar, de como foi o meu, foi o contrário. Eu comecei meu canal patrocinado, porque eu queria fazer um talk show. E aí, como eu trabalho com B2B há 17 anos, é muito tempo trabalhando com business, empresas que me conhecem. E como eu tenho startup há 5, eu ajudei muita empresa quando ela não era nada, quando ela era um startup que ninguém queria falar. Então, quando eu quis lançar o canal, eu comecei, 6 meses depois, eu lancei um projeto com 10 mil patrocinados já, para fazer um talk show e mais 2 marcas apoiando. Por que eles fizeram isso para mim? Porque eles entendiam que meu trabalho já era muito sério. Então eles falaram, Thalita, eu vou te dar o pontapé para você crescer seu canal. Eu não tinha nem 1000 inscritos. Não tenho tantos mais hoje, mas as marcas elas apostam também nesse sentido de essa pessoa também fomenta, eu vou ajudar essa pessoa. Então a galera, a Simpla que patrocinou, uma empresa maravilhosa, a Plug também me recebeu, junto com a Idologos. Então imagina você começar um canal já patrocinado. Foi incrível, foi um pontapé muito legal, aprendi muito. Para produzir, entrevistar aquele povo. Entrevistei o co-founder das Linhas Aéreas, tá ligado? O Mark. Então, assim, cada Brian do Viva Real. Então, foi uma experiência, assim, muito gostosa e teve apoio também das empresas. Então, não precisei tirar do meu bolso, claro que eu invisto também. Mas é uma forma de você começar também a chamar alguém parceiro para você. Vamos gerar isso junto, vamos crescer junto, que isso vai dar certo. Então, foi uma das coisas também que eu monetizei para começar o canal. Não, boa. E eu acho que também tem uma outra forma. Você se planeja um pouquinho antes, né? Quem não tem esse acesso às marcas, e você fala, quanto que eu vou precisar? Porque tem que ter dedicação. Mas aqui o que é legal é que você vê as 4 aqui. Eu acho que é autenticidade, ética, né? E a gente vendeu o que a gente acredita. Porque eu acho que a coisa mais valiosa que a gente tem é a credibilidade e a confiança do público. Isso, dinheiro nenhum vale. Então, provavelmente nós 4, né, com certeza já passamos por marcas que abordaram e a gente fala não, porque realmente, se você falar uma coisa que vai ser ruim, como é que você vai vender, né? Não faz sentido. E a parte difícil, gente? Porque aqui, todo mundo, tem muita gente que fala, ter canal no YouTube é fácil, você vai lá, grava um vídeo, tudo ótimo. E os bastidores de tudo isso não é fácil, né? Como eu vi aqui que tem muita gente que empreende, né? Como é tocar uma empresa, lidar com pessoas, a gente tem vários desafios no nosso dia a dia.
E vamos compartilhar aqui, tipo, um, dois, não precisa ser tanto, senão a gente vai ficar 3 horas aqui falando, mas eu acho legal contar. É, quer começar, Thalita? Começa, começa você, Má, então, aí passa para a Carol. Nossa, eu acho que... Desculpa aí. Bom, dificuldade, acho que o que mais tem, na verdade. São mais, assim, 30 dias de muito trabalho para um de, uou, valeu a pena. Exatamente. E eu sou empreendedora, trabalho praticamente sozinha. Então, assim, tem... Focado no canal é toda a parte técnica para mim. Eu sei falar do conteúdo, eu sei chegar lá e falar do que eu quero e tal. Só que tem a câmera, tem o estúdio, tem o áudio, tem edição, tem um monte de coisa que eu apanho até hoje. Então, assim, eu conto com profissionais que me ajudam com consultoria, com dicas e tal. Só que, por não ter essa habilidade técnica, eu passo muito trabalho com isso, assim. Então, e resolver toda a parte burocrática, como sou sozinha, então é de tudo junto. Mas eu acho que, gostando do que a gente faz, essa parte fica bem mais gostosa. Com certeza, a parte técnica é um trabalho à parte e tem uma galera envolvida. A gente, no Finanças, hoje eu já tenho uma estrutura que eu tenho gente que me ajuda com os roteiros, tenho, na pesquisa dos roteiros, eu tenho gente, tem a designer que faz as thumbs, tem o editor de vídeo, a gente tem uma estrutura, tava brincando com a Mayara hoje, que é gambiarra pura, então é um biombo com uma placa de EVA para garantir que o áudio sai bom e a gente esconde o microfone ali no cenário atrás de um copo, sabe? Tem muitas, sabe? É uma placa de isopor para garantir que a iluminação tá boa, não tem grana para comprar refletor, vamos no isopor. Sabe, tem que ter muito jogo de cintura com isso e tem muita gente envolvida. E aí também vem uma responsabilidade enorme, que o negócio precisa continuar faturando e precisa continuar crescendo para pagar salário para todo mundo estar bem, para aquilo fazer sentido para todo mundo. Então a produtora, sabe, gente, é muito trabalho envolvido mesmo. E tem esse lado de ser empreendedor, que empreendedor sabe, gente, é aquilo, né? Um dia você tá, nossa, hoje eu tô bombando, no dia seguinte você fala assim, nossa, que besteira, como é que eu vou fazer isso? Aí você fala assim, nossa, o negócio não vai virar, não vai andar, não vai crescer mais, nossa, olha só, hoje só ganhou tantos inscritos, que porcaria, nossa, tal marca procurou a gente. Então é essa montanha russa o tempo inteiro, que por mais que a gente tenha uma estrutura já, ainda é muito solitário, e você, nessa luta diária, dos dias que são fantásticos, dos dias que são mais ou menos, dos dias que são muita relação e pouco retorno, mas, no geral, é um trabalho muito gratificante, porque tem todo esse perrengue, mas tem o outro lado de receber os depoimentos de quem assina o canal, de quem acompanha, de quem lê os posts que a gente publica, e fala assim, meu, esse conteúdo me ajudou com isso, esse conteúdo mudou minha vida, esse conteúdo, isso, e fala assim, meu, legal, tá valendo a pena, vamos continuar nessa relação aqui, porque isso tem um sentido para muita gente. É verdade, não é muito inspirador. Eu acho que essa parte que você falou, Carol, quando a gente recebe o feedback e vê que a gente está mudando e transformando, a gente fala, vale a pena. Mas realmente, os bastidores, eu sou a favor de, assim, cortar custo. Eu tinha duas pessoas, agora eu tô com uma na equipe, estou recontratando uma outra. Terceirizo, tenho várias parcerias, porque eu acho que é isso. A gente tem um custo fixo, você tem que tomar cuidado. Porque você tem que pagar o salário das pessoas todo mês, você tem vários custos para você fazer um conteúdo de qualidade, né? Então, você tem que fechar negócio, tem as metas, tem a pressão. Eu acho que a gente é julgado o dia inteiro, né? Quem está exposto na internet, você recebe 1000 críticas também, você faz o melhor, e tem gente que vai apontar justo, tipo, 0,1% que não está legal, e ninguém é perfeito, né? Então, a gente erra, a gente falha, e é um dia a dia puxado. Então, você tem que estar muito apaixonado pelo que você faz, você tem que acreditar muito, você tem que ter, assim, um comprometimento com as pessoas, porque você... Quem vive de conteúdo normalmente tem a constância, né? Então eu, por exemplo, posto toda terça e quinta um vídeo e é puxado porque você tem que estar ali muito atento ao que você está fazendo, né? Porque eu, por exemplo, eu acho que para você gerar um conteúdo relevante você tem que ser perfeccionista, né? Porque se você começa, um errinho aqui, tudo bem, isso aqui não está tão legal, quando você vê, você está fazendo um trabalho bem mais ou menos, e eu acho que no mercado não tem espaço para gente que faz mais ou menos. E a gente se superar com tanta gente boa que tem no mercado é um desafio diário, né? E lidar com pessoas, e às vezes você grava um vídeo, o áudio não sai como você quer. Então acontece 1000 coisas que a gente tem que ter, assim,
muita resiliência para continuar e falar, eu acredito, é meu sonho, vamos embora. E tem dias que a gente não acorda bem, né? Tem dias que a gente não está 100% no pique, a gente é humano. Então, eu acho que tem dias que a gente acorda e fala, peraí, o que eu estou produzindo faz sentido mesmo? E aí é muito legal, como a Carol falou, quando você vê o feedback das pessoas. Eu também recebo muita mensagem de gente que fala, putz, assisti seu vídeo ali no momento da minha vida que mudou minha vida. E às vezes a gente nem tem, né, essa... Você fala, nossa, será que realmente vai mudar tanto esse vídeo? E muda. Então, isso é muito, muito bacana. Eu acho que isso faz valer todos os perrengues que a gente passa. Então, eu tenho dois desafios, né? Eu sou intraempreendedora, sou diretora da startup. Então, a gente tem aí 10 funcionários. Então, eu já trabalho com essa liderança já tem um tempo. Então, a primeira dificuldade para mim é ser essa líder. Que eles gostem de uma liderança, que eu sou uma pessoa que tem uma personalidade muito forte. Mas eu quero muito me entregar, né, para essa questão. Então, eu sou, inclusive, eu sou muito sensível ainda, por ser emotiva, choro, casa. Então, é difícil. Então, eu primeiro tento ser essa pessoa que me entrega, mas, ao mesmo tempo, eu faço 2 vídeos por semana também. O Startup Start tem 1 post por dia e eu publico em todas as minhas redes sociais, que são 12. Então, eu tento fazer... ele fez assim, é isso. Então, eu tento me dividir e, até então, eu que editava meus vídeos, porque eu adoro, eu sou nerd. Gente, eu falo, meu Deus... Eu queria fazer, era mais curso, queria fazer curso de cinema, mas eu tive que fazer o quê? Terceirizar, botei gente para editar agora. Tem 1 mês, eu acho, só que o Zé tá editando para mim, mas tá me doendo eu não editar. Tá me doendo não tirar a respiração na hora que eu queria que ele tirasse. Então, eu tenho que aprender a colocar outras pessoas também e ajudar a gente a gerar conteúdo, porque senão, se a gente não aprende a terceirizar ou de... Como é que fala? Comandar? Esqueci o nome agora. Como é que fala? Não é liderar, não, gente. Delegar, obrigada, minha coisa. Ó, minha menina ali, ó, gente. Segue ela, Carol. Então, aprende a delegar, porque senão, realmente, a Influ tá crescendo muito. Hoje a gente tem, sei lá, somos 10 funcionários aqui e eu que lidero a equipe inteira. E a gente tem essas redes sociais. Se eu não começasse a fazer isso, o Tim falou, que é o CEO. Se você não dividir esse seu tempo, você vai enlouquecer. Não é que eu não era capaz. E aí, enfim, então essa minha dificuldade é eu diminuir o querer eu fazer tudo. Eu acho que essa é para mim a maior dificuldade. Tem dificuldade financeira, a gente vai gravar um vídeo com as meninas de finanças, que elas são maravilhosas, de falar sobre a vida inteira que eu investi em mim, que eu investi em viagem, que eu investi, sei lá, em comprar um carro. Então tem essas dificuldades que eu passo também, logicamente, todo mundo passa, não vim de família rica, nossa, saí de casa muito cedo. Então a dificuldade minha foi a vida inteira de construção, de ser eu, de falar assim, eu sou quem eu quero ser, com perrengue, sem perrengue. Então essa é a Thalita, assim, muito autêntica. Então eu vou querer compartilhar isso também, às vezes que eu larguei tudo, que eu já larguei tudo também, não queria mais fazer aquilo que eu fazia. E aí fui descobrindo e encontrando e dizendo assim, putz, esses perrengues eles vão acontecer, mas nunca deu errado, assim. Então acredita e vai, mas é realmente difícil a questão de ser a líder deles, de estar junto deles sempre que eles precisam e de ser aquela pessoa que os seguidores querem, porque eu falo, gente, eu não estou feliz hoje, estou triste, estou mal-humorada, estou doente, e aí a galera fala, é isso aí, Thalita, fala mesmo como você está, porque eu não consigo falar glamour, porque eu não consigo ser essa... A gente tenta botar uma roupinha, né? Aí chega aqui e fica falando essas coisas. Ah, mas é, né? Sempre tem, né? Os dias que a gente está, que a gente acorda, não está tão empolgado. É normal, a gente é humano. E o impacto que vocês querem causar com o que vocês produzem hoje, com o canal e tudo? Vai, Má, começa e a gente vai daqui pra cá? Ah, eu acho que a gente tem que começar pensando grande, né? Acho que ninguém começa alguma coisa tipo, que, com propósito querendo pequeno. Na verdade, assim, eu quero mudar muito o mindset das pessoas. Eu tenho a ambição de impactar a vida financeira de muitas pessoas, principalmente daquelas que não acreditam que é capaz, sabe? O nosso Brasil é muito carente de educação financeira, a gente tem muito espaço para crescer e alcançar. O problema, eu acho que assim, acho que a minha ambição tem limite tecnológico, sabe? Eu fico pensando assim, pessoas que em estados do Brasil que a gente não chega, e isso me dói. Mas no que eu puder, a minha ambição é realmente assim, impactar a vida das pessoas no sentido de tipo, eu posso ser independente financeiramente, eu posso construir a minha riqueza, eu não preciso ter nascido em berço de ouro, eu não preciso ganhar herança, eu não preciso casar com gente rica para garantir. Então assim, fazer com que as pessoas acreditem e encontrem dentro dela o poder de mudar a sua vida financeira, e é muito mais simples do que se imagina, e é isso que eu quero, o máximo possível de pessoas.
O meu, meu trabalho é muito de missão, de propósito, assim como o da Mayara. É, nosso trabalho, nossa missão é empoderar as mulheres do Brasil através da educação financeira. É realmente fazer com que dinheiro não seja mais tabu. Que as mulheres consigam falar de dinheiro entre elas mesmas e com outras pessoas. Que consigam ter coragem de negociar uma proposta de emprego, de pedir um aumento. Que possam ter coragem de sair de um relacionamento e não ficar preocupada, se sentindo presa por causa da questão financeira. Eu vejo muitas histórias de muitas mulheres que se sentem presas, seja um trabalho, seja um relacionamento, seja uma situação de vida por conta de grana. E que a partir do momento em que elas têm o controle do dinheiro, a relação delas com o mundo muda. Então, o meu trabalho é dar as ferramentas para essas mulheres para realmente serem autônomas e poderem bancar a vida que desejam. Boa! É, minha missão está totalmente ligada com o meu propósito lá no canal. E eu, o maior propósito lá é a gente quer que todo mundo que assista os vídeos seja uma versão melhor deles mesmos, né? Então, acho que sair da zona de conforto, assistir um vídeo, ver que as pessoas que estão lá, que fazem muito sucesso, batalharam muito. Eu gosto de perguntar muito das falhas das pessoas, né? Onde elas erram, porque a gente vê muitas pessoas com muito sucesso, mas não vê tudo que elas passaram, tudo que elas tiveram que batalhar. Então, é uma coisa que eu gosto muito de mostrar no canal, porque eu acho isso que faz as pessoas acreditarem que elas também podem, sabe? Que elas também vão ter que, para conquistar aquilo, não tem muita fórmula milagrosa, né? Eu não gosto muito daqueles conteúdos onde a pessoa fala, ah, vai lá, e é super simples, e bom, e aí tem um caminho, meio que uma fórmula que você vai ficar milionário, que você vai ter muito sucesso. Então, em todas as entrevistas, eu tento mostrar o lado real, o que a pessoa passou de verdade, e meu propósito é esse, é que a pessoa seja uma versão melhor do que ela era antes de assistir um vídeo, que ela consiga ir atrás do sonho dela, que ela consiga sair da zona de conforto dela e que ela seja uma pessoa melhor, né? Sempre fazer o bem. Eu acho que isso é o que eu tenho assim, de principal na essência também. Bom, assim, tudo que elas falaram realmente é bem parecido, mas eu acho que uma coisa mais importante de quem está comigo todos os dias e que segue é que eu gosto de executar. Eu gosto de pensar numa coisa e fazer. Eu quero tirar da cabeça das pessoas que você pode ficar falando que faz um monte de coisa e não faz nada. Eu acho isso muito ruim. Às vezes até eu não consigo mais gente, porque eu não consigo falar o que muita gente fala para ficar bonito e conseguir mais views no YouTube. Então, o meu propósito é tirar essa coisa de dizer que é muito fácil e dizer assim, cara, eu fui lá e me lasquei e não sei o que lá, sabe? Eu dividi essa coisa real e pedi para as pessoas me falarem também. E de todo tipo de coisa. Não precisa ser só na empresa, mas você é empreendedor. Mas não, você estava lá, você é um funcionário. Carol, a gente fez um vídeo dela como ela conseguiu emprego de estágio lá com a gente. Então, a gente mostrar esse lado real e prático da vida, que eu acho que isso é muito mais importante. Quando a gente fala da gente e a gente mostra as fraquezas, eu fiz um vídeo de 15 erros que eu cometi na minha carreira. Meu irmão, a galera falou que não acreditou quando eu disse que a gente fez coisa errada em Recife. Quando você fala da gente, é um poder muito grande, você compartilha, né? Então, eu acho que o meu propósito é esse, é falar que as pessoas precisam ser de verdade. Precisam de verdade acreditar e não só sonhar. Elas têm que pegar esse sonho e transformar ele em realidade. Então, eu tenho muito orgulho disso, sabe? De ter essa autenticidade e de passar isso. Então, esse é meu propósito. Ser Thalita, ser essa pessoa que executa, por isso que é executiva. Eu sou executiva na empresa, sou executiva no YouTube. E esse é o meu propósito. Eu acho que pra sempre. Eu falei que ia lançar um livro, lancei. Vou lançar outro ano esse ano, vou lançar. Eu falo e vou lá e faço. Porque se eu não fizer, eu fico. Por que tu falou, hein, menina? Aí, às vezes, quando eu quero cancelar uma coisa, eu não cancelo só porque eu falei. É horrível isso, né? Mas eu sou tão cética com relação a isso de você falou, agora você vai lá fazer. Por que você não fez? Aí você tem que justificar por que você não fez. Eu não quero sair bonitinha falando que faz um monte de coisa e aí, depois. Porque eu me cobro. Pode ser que você nem lembre, né? Porque naquele dia você foi impactado, mas tanta informação, mas eu me lembro. Então, esse é o propósito. Quero que cada um que esteja aqui, que me acompanha, execute mesmo as coisas, vá lá, aprenda, quebra a cabeça e encontre o seu caminho até que dê certo. Que uma hora dá certo. Eu digo a vocês que comigo deu certo. Com perseverança, né, gente? Aquela coisa da fórmula, né? Se você persevera, você corre atrás, você faz sua parte, uma hora vem a tal da sorte, né? E as coisas acontecem. A tal da sorte, que aí o pessoal acha que a sorte, mas não é, é muita batalha. Temos 15 minutos, eu queria fazer mais algumas perguntas, mas eu vou abrir aqui para o público, então eu queria ver se alguém tem uma pergunta. É o Humberto, né, que vai ajudar a gente aqui com os microfones. Ó, já levantaram a mão aqui, deixa eu ver se tem duas perguntas. Três, vamos, aproveitem, gente, a gente adora quando pergunta, quando interage, é muito bom.
Tá. Cê quer pegar meu microfone aqui? É. É, boa noite, meu nome é André. É, parabéns, primeiramente, para vocês pelo sucesso. E assim, eu sou um aspirante a empreendedor. Estou com a ideia de startup, tirando ela agora do papel. E eu sempre vi a importância, eu percebi o impacto do YouTube. E eu queria saber dicas que vocês teriam para mim, depois, futuramente, no futuro próximo, eu espero, procurar youtubers para esse tipo de marketing, esse tipo de mídia. E a outra pergunta é, se vocês já falaram de empresas que não procuraram vocês, simplesmente por vocês gostarem do impacto social delas e da empresa em si. Que cuidados para procurar só YouTube. Entender, a primeira pergunta é, quem a gente indicaria, desculpa, não entendi, do YouTube, é isso? Dicas para os empreendedores quando forem procurar vocês, para anunciarem a empresa. Se eles acreditam que, né, a marca tem sinergia com a personalidade, eu acho que você vai ser exatamente o que você é na pessoa, então tem que ver se tem fit com a personalidade. Acho que é uma marca que procura, se você não dizer não, mas você acha que realmente tem, eu tenho que sentir também esse fit da marca. Quer cada uma responde uma ou vocês querem complementar essa? É? A Thalita falou, vamos dar a oportunidade de fazer mais perguntas. Eu acho que tá certo. Mas tem uma outra que ele tinha feito também, que é... Desculpa, eu me concentro. Ou vocês querem... Vai, Thalita ou Carol? Qual foi a segunda pergunta? Se a gente a gente fala o tempo todo de marca que a gente gosta, a gente bota até no mural, às vezes, assim, no lugar. Entenda, a gente pode falar, porque se eu uso alguma coisa, eu não vou dizer que eu não uso, porque ele não está me pagando. Então, eu uso e falo. Obviamente, a gente ainda marca e fala assim, me contrata, meu amor, te amo. Então, é assim que a gente faz na cara de pau, mas a gente fala, assim das marcas. Eu faço listas, 5 startups femininas, por exemplo, já fiz. 5 startups voltadas para criança. 5 startups de namoro. Adoro, desencalhei no Tinder, amém. Enfim, então eu faço, então não significa que eu recebi dinheiro com isso, mas a gente gosta de falar de marcas para ajudar, no meu caso, né? Então, não sei se aí, galera, também eu faço, falo de todo mundo que eu quiser. Todo mundo fala quando quer também de uma marca. Então, próxima pergunta. You girl. Oi, boa noite. Eu queria saber quando vocês tiveram a ideia de começar no YouTube. Se vocês simplesmente acordaram e falaram, não, hoje eu vou começar a gravar um vídeo. Hoje eu acordei linda, né? Ou se antes vocês estudaram muito para realmente entrar nesse ramo. Ou se vocês começaram como hobby e do nada deu sucesso e vocês decidiram seguir carreira. Tá fazendo um... Eu comecei o YouTube, vou só resumir, que já que tá daqui, por causa do Startups Stars. Porque quando você tem uma plataforma, ela vão crescendo outras. E as pessoas pedem para você ir para outra plataforma. Então, que nem foi eu fazer meu Instagram, aí eu fiz a primeira fanpage, a Instagram, o LinkedIn cresceu. E aí, galera, Thalita, cadê seus vídeos? E aí, peguei uma câmera, falei, gente, manda adesivo para mim que eu vou fazer um mural. Recebi um monte de adesivo, fiz um fundo assim. E comecei com o celular e comecei a gravar. E aí começou a aparecer o patrocínio e tal. Mas eu comecei assim, me preparei lá com a câmera, com a edição na mão. Então não foi muito programado. Assim, o meu foi porque eu tive que evoluir plataforma. Putz, gente, eu acho que uns 5, 6 anos antes de eu estrear o canal, eu já tinha quase estreado 2 programas de TV, eu já tinha feito um monte de coisa que não deu certo, só se errado, enfim, coisas que iam acontecer não aconteceram. E aí eu falei, comecei a ver esse movimento do YouTube e falei, bom, vai ser melhor ainda que eu vou conseguir impactar mais pessoas ainda e vou conseguir criar um conteúdo do jeito que eu quero, como eu acredito. Então não foi assim tão do nada, sabe? Eu acho que tem um pouco de todo o processo da sua vida, vai te levando para um caminho que de repente você faz aquilo e você fala, nossa, aconteceu do nada, mas tem toda uma história antes, assim. E teve muita coisa que eu tentei antes que não deu certo também. Então, e aí o YouTube deu certo, tá dando, graças a Deus, a gente tá crescendo cada vez mais.
eu montei o Finanças como um blog 5 anos atrás, com muito planejamento, muita pesquisa, muito benchmarking. Foi criado como uma empresa desde o início. E foi essa mesma história de, cadê o YouTube, cadê o YouTube, cadê o YouTube? Então, eu vou fazer também o YouTube. E começou de uma forma muito caseira, muito amadora. Que vergonha dos meus primeiros vídeos. Que vergonha. Mas eles estão lá, fazem parte da história. Mas era também um momento que o YouTube não tinha esse peso e esse poder que tem hoje. Então, é uma coisa meio de mato mesmo, sabe? Vai fazendo e tal. E quando a gente viu o que estava acontecendo com o YouTube, tinha que começar a acelerar e profissionalizar, e aí a gente correu para transformar o canal, e aí ele começou a crescer de verdade. Eu comecei praticamente assim, tipo, um dia eu acordei e disse, vou tentar ir para esse YouTube. Então, meu primeiro vídeo foi péssimo, péssimo. Os primeiros foram muito ruins, sem nenhum planejamento, sem nenhuma técnica, nem sabia onde procurar isso, na verdade, assim, como fazer. E levou uns bons anos para o negócio começar a ficar ali bonitinho e para ter marcas depois para me procurar. Então, assim, foi muitos anos ali amadoramente tentando me encontrar, aprender. Eu me sentia ridícula falando com uma câmera. Eu dizia assim, quem sou eu? O que eu tô falando aqui, gente? Então, assim, também vergonha dos meus vídeos. Tecnicamente falando, eles são horríveis, mas eu tenho muito orgulho deles, porque assim, foi com vergonha, foi com medo, foi com insegurança pra caramba que eu comecei a fazer, e eu agradeço a eles por existirem pra eu chegar onde eu cheguei, entendeu? Mas foi terrível, assim. Olá, meninas, boa noite. Primeiro, parabéns pela palestra de vocês. No início, quando vocês falaram a questão de que começaram como um blog, eu me identifiquei muito, porque eu comecei um tempo atrás também, há uns 8 anos, como blog também. E hoje, eu estou dando um passo enorme, né? É um pequeno passo para o homem, né, na lua, e um grande salto para a humanidade, né? Aquela frase que já dizia Neil Armstrong. Eu estou agora pulando para um site, eu trabalho na área da educação. Eu era militar da Marinha, né? Meus pais falavam, faz concurso, é uma área segura. Eu fui passar 1 ano e 6 meses para descobrir que não era isso que eu queria, pedi baixa, ao contrário da vontade da família, né? Falando, você vai largar uma carreira pública? Eu falei, vou, para investir num objetivo. Não é um sonho, porque quem sonha não acorda, vive dormindo. Então, eu fui atrás, fui em busca. Hoje eu tenho o projeto Rumo ao IME, que ele tem 108 mil acessos, então, assim, totais de visualização. Nossos documentos, que são planilhas, né? A gente trabalha com edição de matemática, português, química, física, que são voltados para a área do curso. Em média, 5 mil a 2 mil downloads por cada material que a gente posta gratuitamente. E eu vi uma oportunidade muito grande de crescer nessa área, e a gente está iniciando agora. Eu estou com uma equipe de 11 professores, e a gente está iniciando um projeto para voltar para concurso público. E a gente, nossa ideia é ajudar o aluno a compilar aquele material todo que ele levou anos estudando, para que no último momento que ele vá fazer a prova, ele só treine com o exercício. Então, eu vi exatamente isso que vocês fizeram. Vocês ofereceram ao cliente final de vocês um produto compilado, que é o quê? A informação, aquilo que vocês realmente estavam trabalhando nisso há muito tempo, para oferecer a ele aquilo que ele busca. Então, talvez o resultado do sucesso de vocês tenha sido esse, oferecer aquilo que um público específico procura. Uma informação sobre finanças, né? Uma informação, eu dei uma olhada no seu site, achei fantástico, sensacional. Garota executiva, não é? Menina executiva, isso. Eu achei fantástico as matérias que você coloca lá também, eu estava aqui pesquisando. E vocês foram exatamente nesse ponto. Eu ia perguntar a vocês conselhos, mas eu vou fazer ao contrário. Eu vou perguntar quais foram as maiores dificuldades que vocês encontraram e, principalmente, qual foi a melhor motivação para não desistir? Bom, dificuldades eu acho que sempre encontra, né? A minha motivação é não colocar um plano B. E eu amo muito o que eu faço. Então, assim, eu penso assim, tá, e se tudo der errado? Não tem como dar errado, porque é só isso que eu quero fazer. Então, assim, eu era web designer, programador, antes de virar ir para a parte de finanças. E eu não gostava, não tenho a menor vontade de voltar. Então, assim, quando eu penso assim, tá, isso não tem como não dar certo. Então, nos altos e baixos que a gente vai falando aqui, tem direto, né? Acho que não vai acabar também. Sempre vai ter altos e baixos. Mas a minha grande motivação é pensar assim, não tem outra coisa na vida que eu quero fazer. Então, nos dias de baixo, eu digo assim, não passa pela minha cabeça desistir. Passa assim, é só um momento. Eu vou ficar aqui quietinha, isso vai passar. Porque não tem plano B. É isso ou não tem outra coisa, entendeu?
Eu tenho uma visão muito parecida com a Mayara. Eu amo o que eu faço. Eu quero que isso continue indo bem para eu poder continuar fazendo exatamente o que eu faço. Porque, assim, nos primeiros meses do Finanças, quando não tinha nenhum cliente, nenhum projeto, nenhuma grana entrando, era só dinheiro meu saindo daquilo, comecei a receber os e-mails das leitoras. De, puxa, aquele post me ajudou a conseguir renegociar minha dívida. E eu vi ali um valor enorme. Então, a minha motivação é poder continuar oferecendo esse conteúdo para elas, é poder continuar trazendo as histórias e continuar fazendo o que eu amo fazer. E aí vai ter muita dificuldade, todo tipo de dificuldade que você pode imaginar, da questão administrativa do negócio, das burocracias, do financeiro, a equipe, os conteúdos, todo tipo. A gente poderia ficar aqui 3 horas só falando de dificuldade, vão ter um monte. Então você tem que ter muito certo qual que é o seu norte, por que, que você está fazendo isso, qual é o valor e continuar. E realmente, só vou parar porque realmente, assim, se não der, não tem outra alternativa, sabe? Tem investidor que chega e pergunta, mas qual que é o seu plano de saída? Para onde você quer ir depois disso? Eu falei, não quero para lugar nenhum, quero continuar fazendo exatamente isso. Ele, o Humberto está levantando a plaquinha para a gente aqui, acho que nem vai dar tempo. A gente até tinha falado, né, de dificuldade de tudo, enfim. Eu acho que é isso, que as meninas falaram muito bem, eu acho que a gente vai falar muito parecido, dificuldade o dia inteiro, toda hora. E o que inspira é o feedback do nosso público, a gente saber que a gente está transformando vidas. Eu acho que é bem por aí, certo? Então vamos para... Humberto, dá para a gente fazer a última pergunta ou tem que se despedir? Então vamos lá, que ela está... É verdade, você levantou. Obrigada. Oi, meninas, tudo bom? Tudo bom, meninas? Enfim, brincadeiras à parte, eu acho muito legal da gente, como pelo fato de ser mulher, se colocar na plataforma como empreendedoras. Eu queria saber de vocês se a internet é um lugar mais fácil para a gente colocar a cara no sol, porque dentro de muitas empresas, a gente, pelo fato de ser mulher, a gente passa dificuldades de colocar as ideias para fora. E eu queria saber se a internet foi um meio que vocês encontraram para a voz de vocês serem ouvidas, porque muitas vezes a gente não é escutada dentro dos ambientes mais formais, digamos assim. Eu acho que é sim, é um meio e é super válido, mas tem também as dificuldades como em qualquer outro. Então, acho que a internet tem muito mais, tem muita coisa boa, mas tem também os empecilhos. A gente tem, assim, haters, críticos de plantão, pessoas que vão sempre apontar para o que você pode fazer o melhor trabalho do mundo, que também você não vai agradar todo mundo, né? E como a gente compartilhou aqui, somos seres humanos, então a gente comete falhas. Então, acho que é um ambiente que, assim, você tem que ter coragem, independente como mulher, mais ainda, talvez, mas, assim, eu acho que você é realmente exposto e você não pode ligar muito, você tem que ponderar o que as pessoas vão te falar. Tem gente que tá ali e faz uma crítica construtiva, então acho que é bacana para você melhorar. E tem gente que tá ali que vai apontar e falar só porque a pessoa, de repente, está frustrada ou quer falar. Então é um ambiente onde você vai se expor muito. Eu acho que é um ambiente que realmente tem que ter coragem para estar. Eu sou um pouco diferente das outras mulheres, eu acho, porque eu sempre trabalhei com homens o tempo todo e eu sempre me fiz ouvir em todo lugar que eu fui. Até porque é difícil não ouvir essa voz, né? Então, quando eu fui trabalhar com carro, foi o primeiro emprego, eu já virei supervisora com 20 anos, então sempre me ouviram. O que aconteceu comigo foi o contrário, eles queriam me enrolar porque era nova e eu queria que eu ganhasse menos. Então isso foi, mas não era porque era mulher, por causa da idade. Então empodere-se lá também no trabalho, vai lá e fala, eu quero atenção, encontre uma empresa que dê ouvido a você, porque tem muitas hoje em dia. Então, assim, tem um vídeo que a Ivete falou, que é lógico que eu falo Ivete, que ela fala, gente, eu nunca vi, porque na minha casa foi tudo muito assim. Então, a gente tem que ter essa autoconfiança do que a gente faz e a gente colocar a nossa voz. Se a empresa não te escuta, vai para outra. Encontra uma, vai ser na empresa, vai ser na internet, vai ser em qualquer lugar. As pessoas vão te ouvir, porque é muito importante o que você quer falar, o que a gente quer falar, o que todo mundo é, cada indivíduo. Então, não deixa para baixo, não deixa sair da empresa. Vai lá e fala. Lá mesmo, pede, vamos fazer um comitê de feminina aqui dentro, não sei o quê, vai ter mulher de mulher. E é isso, então por isso que eu nunca passei. Mas eu tô ouvindo muitas histórias como essas. Tô me sensibilizando para entender melhor, porque eu não conheço isso, sabe? Para mim nunca foi. Meus seguidores são homens. 70% do meu público é masculino, diferente de vocês. É tudo, é muito mais homem. Porque aí, pessoal, você tem que ser mais fofa. Eu falei, vou botar uma almofada na frente para ficar mais... Porque realmente eu falo muito assim, direto. Então o pessoal fala que eu não sou tão feminina assim. Eu fico triste às vezes quando as pessoas falam isso para mim. Mas é porque desde novo eu fiquei nesse meio e me fiz ouvir. Mas não se deixe calar, never, viu? Você pode muito.
A internet, eu acho que ela tem o de melhor e o de pior da sociedade, tudo junto, misturado. Então, vai ter muita gente que vai amar o teu trabalho e que vai ouvir tua voz e vai querer ouvir tua história. E vai ter muita gente que vai chegar e vai falar, meu, quantas críticas, gente, quantos? Você não entende nada, vai estudar e depois a gente conversa. Ou então tem homem que escreve e fala assim, por que você não muda o nome do canal? Você vai atingir um público maior. Gente, tem de tudo. Tem de tudo. Eu falo assim, eu faço isso porque é o que eu gosto de fazer e tem um impacto e eu vou continuar fazendo. E eu não fujo de polêmica, sabe? Tem muito vídeo que a gente faz porque eu tenho uma crença de que eu preciso dar a minha opinião e meu posicionamento com relação a isso. Ainda que seja diferente do que algumas pessoas vão pensar. E não fugir de polêmica, também dá a cara a bater, você vai ouvir de tudo. Então, é um reflexo. Mas eu acho que, por um lado, é muito difícil lidar com todo esse lado e é uma coisa que a gente está sofrendo muito agora quando o canal começou a crescer de fato, está vendo de tudo e é um pouco dolorido levar esse tipo de pancada. Mas, por outro lado, o impacto é tão grande e é um trabalho tão gratificante que aí a internet você também cria uma comunidade que te dá o apoio para fazer o que você quer fazer. Então, vai e faz. Eu acredito que a internet é um pouco mais fácil, assim, se souber ignorar e filtrar, depois a gente aprende de tanto apanhar, tu já diz assim, beleza, fazer o quê? Eu vi esse espaço, eu sou mulher, eu sou pequena, eu sou bem naniquinha, tipo, eu falo meio baixinho, alguma coisa assim, então assim, tudo que é o ícone de fragilidade, de você não é capaz, de não sei o que, eu tenho. Então, assim, pra mim é muito mais difícil eu me impor. Então, eu fui fazer um treinamento agora no final de semana, tipo, no interior. E aí, pra lá, eu vi coisas que eu não vejo em São Paulo, que é essa coisa ainda assim, tipo, mulher, falando de finanças. Tipo, então, assim, tem muito disso. E por isso que, vendo essa parte presencial, eu senti que na internet eu me sinto mais confortável. Porque eu só ignoro, assim, porque eu sei que todo mundo recebe críticas. Então, eu me coloco meio que no mesmo lugar. Tá todo mundo recebendo, vou continuar fazendo meu trabalho porque eu tô tranquila. Agora, quando tu vai pro presencial, físico, é mais dolorido, assim. Tipo, tu receber uma crítica de um homem ou ele, diz, sei lá, te menosprezar porque você é mulher. Então, eu acho que é um meio mais fácil. Aí começa pela internet, você ganha uma confiança, sabe, que tem de bom, assim, e depois ignora. Bom, pessoal, vamos encerrar aqui, que o Humberto já levantou a placa. Eu queria agradecer a presença de todos vocês aqui, dessas mulheres incríveis. É muito legal, sabe, a gente ver, né, outras mulheres fazendo trabalhos tão legais, relevantes, né, causando impacto, transformando vidas. Então, parabéns, meninas. E foi muito bacana estar aqui com vocês.